E aí, boa noite, galerinha. Boa noite para todos, ó. Seu Rafael vai subir aqui vai botar fogo na fogueira, ó. Bota aí em cima, seu Rafael? Pera aí que eu mando de cima para baixo, é? Eu vou botar em cima porque pra ela não cair, seu Zezinho. Ah, sim. Tá entendendo? Tô. E se eu botar embaixo, ela vai arriar. Então, cuidado, seu Rafael. Tá bom, não quero mais não, quero mais não. Ó, galera. O Rafael vai acender aqui a fogueira de São João. Ó, gente. Nós estamos aqui na região do sítio Jaracatiá, Bananeiras, Paraíba. Cansado aqui. Ó, seu Rafael botando fogo aqui na fogueira. Tá aqui todo incrementarzinho. Ó, chique. Agora pega você. Não vai pegar nada. Ó, galera. Aí tem mais uma casa em cima. Aqui. Ó, gente, essa é a casa do sítio. Ó, que maravilha, ó. Muito bom, viu? A vida no sítio, muito bom. Olha aí. Olha, gente. Como é que é? Aqui. O Rafael fez aqui uma entradinha aqui. Ó. Muito bacana. Cerquinha com sisal. Olha, gente, ó. Aqui é. Olha aí. Isso é tudo casa. Antigamente era só escuridão. Você olhava assim, você não via nada. Hoje em dia, né? Foi lançado, o governo lançou o projeto Luz para Todos. Então, hoje, onde tem uma casa, tem a luz elétrica. E seu Rafael continua aqui, botando fogo. Vamos ver. Fogueira vai pegar. Aí o senhor botou uma lenha seca aí em cima, foi? Foi isso aí. Mais fina? Foi. Né? Chega, ô Samuel. Oi. Vem cá. Pode dizer, tio. Dá a mão um pouquinho dessa vez aí, chega. Samuel aí auxiliando. Iago também. Peraí, viu? Hã? Que maravilha. Esse não, é o outro. Esse aqui? Chega. Vê, me dê tudo, chega. Não vai sair não. Coragem, né, seu Zezinho? Coragem. Tá aqui em cima, É. se ela desabem. Desaba nada, tá muito bem aí, né? Desaba, que São Ca- João é- cada ano seu é Rafael- poderoso. Cada ano seu Rafael vai subir o que, seu Rafael? 1 metro? Olha, essa aqui deu 2 metros. É. 2 metros e 80. Até chegar ao nível da bandeira. Chega quase 4 metros, né, seu Zezinho? É. Dá mais, Samuel. Até chegar ao nível da bandeira. Me dá aí, me dá aí. O vento sopra pra lá, né? Aqui é bom que o vento tá soprando pra lá. Chega, Samuel, me dá, me dá aí. Ô Samuel. Vai me dar que eu vou colocar aqui, que é pra ela pegar fogo. Agora vai pegar fogo, vai pegar. Acabou já, hein? Não, me dê as outras, não tem? Tá pegando. É madeira, queria que tá pedindo. Iago auxiliando aí, ó. Chega. E Samuel também. Chega.
Depois que dá um vento assim, seu Zezinho, aí ela dá a chamada, ó. É. E o vento ele sopra aí, né? É. Já tá soprando, seu Rafael. Olha aí, ó. Chega, Samuel. Foi. Vamos lá, Samuel. Vai me dar. Tá tudo aí. Já quer pra pegar o fogo em cima. Chega, me dê. Samuel ó, auxiliando ali. Tu tá aí caminhando, né? É, Gabriel. Ele tá tentando botar pro correio. Iago, Gabriel. Chega, chega. Sai daí, Iago. Ela pode arriar e tá... É, sai daí, Iago. Ó, tá bom. Ó. Ah, não foi ainda tem mais. Ainda tem mais. Cuidado, Iago. Sai daí, sai. Só botar aqui. É, aí cai da cabeça. Sai daí. Oi. Dona Menta aqui, só observando. Não é, Dona Menta? É. Eita, aí, ó. Aqui é a dona da casa. Olha aí. Toda bonitona aqui. Todo mundo aqui incrementado. É isso. Amanhã já manda o Gabriel botar pra assistir. Amanhã? E amanhã? Amanhã eu já já mando o Gabriel botar pra assistir. Olha aí. É o seu Rafael. Continua ali monitorando a fogueira pra ela pegar. Aí vai pegar, tá pegando. Não é, seu Rafael? Se Deus quiser, pega, né? Pega, pega. Esquentou aí. Vai esquentar aí. Já. Nada pra Deus é custoso. Não, não. Quem prender em nome de Jesus que... Vai pegar. Ela tá meio fria, mas depois que Ah, esquentar... depois que esquentar aí já. Já vai, ó. O arroz é quente. Já tem labareda aí. Pronto. Né? Tira a mão aí, seu Rafael. Isso, olha aí. Ó o fogo já. A labareda aí. Se ele continuar não pegando, e aqui, eu boto embaixo. É, mas vai pegar, vai. Ele chegou, aí ele foi lá dentro, ele disse assim, Ó. a menina tá ali, vai dar um abraço nela, deixa eu lá dentro. 2,80 m, 2,80 m. A menina, ela dá um abraço 2,80 m. Os povos passavam aqui, passavam e diziam, e essa fogueira? Aí quando for o ano que vem, o ano que vem sobe para 3. Eu vou tentar fazer, bota em ferro, bem fincado. É, Vou botar 3 metros. tá Dá 3 tudo a metros. bandeira. Fica 3 metros. Deus quiser, nosso... Tá 2,80 m, Você o ano dá que vem pra ouvir, né? bota mais, sobe mais 20 centímetros, É, somente. né? É, É, se não é para ouvir, né? Compreendeu? se Deus quiser. É isso aí, galera. Depois que o vento der assim, seu Zezinho, chama ele, dá aquela chamada pra lá, ó. É, Né? vai que vai. Não sei, pega, porque essa lenha aqui é toda fina. É. Tem muita lenha seca. Então, tá seca aí já. Pegou. Vai. Já pegou, seu Rafael. Quando passou aqui hoje, ele disse, mas a foto fogueira é grande, é para queimar esse manto todinho, né? Eu digo, não, não só dá para queimar hoje. Quem não falou assim, só passar as 2 espigas de milho. Eita. Aí. E a fogueira tá queimando, vai estar pegando, vai pegar. Daqui a pouco é brasa aí à vontade. Ó. E é isso aí, galera. Quem gostar aí do vídeo, curta, compartilhe, comente, se inscreva no canal.